like a corn? Agora tão boas. Agora é bíceps. Mas, mano, vocês viram como meu dente tá desgastado por conta do bruxismo, mano? Isso aqui é sacanagem até, pô. Ó. Ó. Eu tenho que rever meus conceitos. Meus conceitos de... É porque assim, né, mano? Tipo, eu não vou curar o meu bruxismo porque, porra, eu sou neto das bruxas que não queimaram, tá ligado? Eu vou honrar meu bruxismo até o final. O dentista fala, mano, você tem que dormir com esse bagulho por causa do bruxismo. Eu falo, amigo, eu sou neto das bruxas que não queimaram. Essa aí é nova, rapaziada. Quem tiver bruxismo pode usar. Arrependeu desses últimos dois? Não. Não? Então tá, então vamos lá. Pode usar Avontes. Eu gostei desse primeiro aqui.